Minasan, ohayou gozaimasu. Watashi no chaneru otono shinde ita dagereba saiwa desu. Kono biteo no kinite kiyoyu shinde. Moto oku no hito ga watashi ga goguru no kono nihongo de hazukashii omoi o shite iru no o miro koto ga deikiru yo ni shite kudasai. Sore de wa shuto iaru no ikimashou. Oi, gente! Depois de pagar esse miquinho, vamos para o tutorial. Você vai fazer um quadrado perfeito 11 por 11, ok? Então vamos lá. Um. Vamos para a próxima etapa. Aqui dentro, vocês podem escolher qualquer bloco para preencher, uma vez que não vai aparecer na construção. Você pode botar terra, pedregulho, qualquer coisa. Eu vou escolher o mesmo bloco que eu botei nos outros, né? Que é o bloco de ferro, simplesmente porque é o que tá mais fácil para mim. Aqui, gente, você vai colocar as escadas, bem no meio, três escadas. Lembrando que eu tô usando essa escada, que é a escada de cobre exposta. Ela é a segunda etapa da oxidação da escada. Mas caso você não queira esperar, né? Você pode estar usando a escada de granito, que também fica legal. Ou caso você só tenha essa opção, essa escada aqui, que é um pouco mais oxidada, tá? Que é a penúltima etapa antes de ficar totalmente verde, tá? Caso você use a verde completa, você tem que mudar a paleta de cores da sua construção, beleza? Fora isso, os blocos que eu queria explicar. Eu vou estar usando esse bloco de cobre cortado em encerado. Todos os blocos de cobre vão ser encerados, tá, gente? Não quero ficar repetindo isso daqui não, porque eu acho que isso é óbvio, mas tá aí para vocês. E as escadas são essas, sendo as mais comuns que eu vou utilizar são a escada de cobre cortada e o bloco cortado. O granito eu vou usar eventualmente, esse cobre aqui de vez em quando também, e raramente eu vou usar essa verde aqui, apenas para dar alguns pontos de cor, tá bom? Dito isso, vamos lá. Vocês coloquem as escadas aqui e vamos colocar aqui em cima também. Aqui embaixo, como é chão, eu vou botar o granito, tá? Que eu acho que fica mais rústico. Tudo bem? E fora isso, depois que preencher, nós vamos fazer uma cerquinha ao redor com a folha. Essa daqui é a folha de pinheiro, dando sempre uma distância de dois blocos para a construção da nossa casa, tá bom? Vamos lá. Bom, agora é bem simples. Vocês vão ficar alternando entre o bloco de cobre cortado, o cobre normal, o granito e vamos dar preferência, né, prioridade ao ferro bruto. Como é que vai fazer isso? Bom, aqui eu coloco um cobre liso, outro ali eu vou colocar dois granito, aqui um cortado e assim por diante até preencher um bloco ao redor da casa, tá bom? Fora isso, depois que vocês concluírem essa etapa, logo em cima deles, vocês vão botar a mesma, nessa mesma lógica, nesse mesmo raciocínio, escadas, tá? Repetindo que vamos dar preferência ao cobre e ao granito, tá? E raramente vamos usar a verdinha. Vamos nessa?
Gente, agora é muito fácil. Você precisa substituir essa lateral aqui dos blocos pelo do ferro bruto. Aqui é uma parede de granito em cada lado e lanterna para fazer essa decoração super linda. Aqui dentro agora vamos colocar tábuas, tá? É da sua escolha. Aqui eu usei a madeira da selva, tá? A tábua de madeira da selva. Nossa, botei tudo aqui em cima, né? É, que eu acho que fica bonito, né? Ela é meio avermelhada e assim como tudo é, meio rosada, né? Depois coloca três blocos e depois um bloco para ficar nesse formato, parecendo um Space Invaders, sei lá. Uma navezinha. Tá certo. Aqui, esse lateral, nós vamos quebrar e afundar um. Para colocar um bloco luminoso, qualquer um. Eu tô usando Cogo Brilho, tá? Isso é para quê? Para iluminar a nossa entrada, sem precisar botar muitas coisas, sabe? Então, lá em cima não vai dar para aparecer aqui. Depois, gente, vocês botem o bloco que você quiser, que também não vai aparecer, tá bom? Aqui nessa lateral, em torno de tudo isso daqui, tá? No final vai ficar dessa maneira daqui, ó. Feito. O próximo passo é adicionar outra tábua aqui. Diferente daquela ali da frente, né? Eu tô usando a de acácia. E, gente, quem é que concorda que essa tábua, ela é muito esquecida, mas é muito linda. Olha a cor dela, gente. Muito bonito mesmo. Bom, você vai preencher todo esse espaço aqui, tá? Agora, vocês vão pegar aqui na pontinha e botar quatro pilares em forma de quadrado, tá? Essa tora daqui é a tora de acácia, tá, gente? E você vai fazer isso em todos os lados, nos quatro cantinhos da casa, tá? Depois, vocês vão colocar quatro de altura neles, tá? Contando com esse já de baixo. Um, dois, três. Certo, essa parte daqui, ó, vocês vão ligar a parte do meio, tá? Bota um bloco aqui em cima e não se preocupa que esse bloco é só de apoio, ele não vai aparecer, tá bom? Depois avança, tá bom? Aqui. E fazendo esses detalhes no bloco com a tora. É só avançar sempre um pra frente. Porém, aqui na parte dianteira da casa, onde vai ficar a porta, você avança um a mais, tá bom? Agora, nós vamos fazer o seguinte. Aqui, nós vamos levantar uma parede de madeira, tá? Com a tora mesmo, não se preocupa. Já aqui, ao lado, vai ser colocado terracota. A terracota pode ser da cor que você quiser. Eu sugiro cores claras, fica bem bonito. E uma escada virada para baixo, tá bom? Ficou assim. Depois é só botar uma porta. A porta que eu tô usando é da selva. Tudo bem? Olha que legal. Agora vamos fazer isso basicamente em toda a casa, tá? Nesses espaços vazios, sabe? Entre as madeiras e tudo. Você vai botar a terracota, tá? Aqui por dentro, tá? Vamos levantar paredes. Ficou legal, né? Agora vamos fazer o seguinte: botão, aonde tem tora, embaixo vocês vão botar botão, tá vendo? Dessa forma. Em cima você coloca cerca. Aonde tem concreto ou terracota, não sei como é que vocês vão colocar, é um portão. Hoje que eu tô usando é tudo de acácia. Agora, nessas laterais, vocês unem
com a cerca, tá bom, gente? É só unir para ficar juntinho dessa forma. Já a parte da frente, vocês vão unir com o portão. Agora, para deixar a nossa fachada ainda mais elegante, adicione 5 composteiras aqui na parte da frente. Agora vamos acrescentar algumas janelas de 2 de altura e 3 de largura. Esse truquezinho de botar as cercas já é antigo, mas o resultado é ótimo. Agora, se você tem uma personalidade mais minimalista, você pode estar colocando alçapão da selva, porque fica algo mais simples e conservador. Agora, se você é do time ousado e colorido, eu aconselho alçapão distorcido. Dar uma cor ótima, principalmente que as próprias pedras que utilizamos temos detalhes verdes e azuis. Olha como é que ficou legal. Agora vamos fazer isso nos outros cantos da casa. Para fazer as paredes daqui, vamos usar a terracota de novo, tá bom? E vamos fazer uma janela, mas dessa vez só de alçapão. Aí você abre assim, fica dessa maneira. Bom, já aqui embaixo, os outros cantos também precisa fazer, tá, gente? Já aqui embaixo nós vamos fazer o seguinte, ó. Um bloco na frente de cada madeirinha dessas, tá bom? Lógico, diferente de lá embaixo que a gente não usou o verde, aqui nós vamos utilizar basicamente ele. Aqui é o cobre cortado, oxidado e o encerado, né? Tá, que eu acho que ele ser encerado ou não faz diferença, porque já é o último nível dos encerados, né? Então, ele não vai oxidar mais do que isso. Mas, tá aí. E agora eu tô completando tudo com laje, tá bom? Laje também totalmente oxidada do cobre. E vai ficar assim. Lindo, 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 lindo. Aqui embaixo, você vai botar o bloco inteiro. Pode passar na frente da composteira. A gente já vai acertar ali. Passa por tudo. Que aqui é onde vai ficar nosso telhado, tá bom? Vocês verifiquem se tá tudo ok, tá? Tem 4 janelas em cima de alçapão. Esses detalhes na cerca, tá, gente? Que eu coloquei na frente. E agora nós vamos continuar fazendo o telhado. Olha, você faz uma diagonal com a própria laje, tá? Ups. Bota um pra frente, um pro lado. Um pra frente e um pro lado. Depois é só quebrar aqui. Você vai fazer isso nos 4 lados, tá? Aqui na frente da cerca, na parte de cima, vocês coloquem uma laje, tá bom? Agora completa com uma laje aqui em cima também. Vocês coloquem botão, tá? Na parte de cima. Isso é pela estética, tá, gente? O botão que eu tô usando é de madeira distorcida. Tá bom? Aqui também. Aqui. Nessa área vocês podem estar colocando a placa de pressão. Também é só pela estética. Façam isso nos 4 cantos da casa. Agora nós vamos fazer o seguinte, daqui ó, vocês vão puxar 2 pra frente com a laje e vira.
do outro lado também. Vamos fazer isso nas quatro pontinhas, tá bom? Vocês substituam alguns blocos por esse daqui, que é a segunda etapa da oxidação, tá bom? A próxima etapa é bem tranquila também. Vocês coloquem um bloco de apoio, tá bom? Aí é tora de acácia ligando tudo por cima, tá bom? E fazendo esses detalhes, avançando sempre umzinho a mais, para todos os lados. Depois disso, na parte frontal, mirando para cima, vocês coloquem laje. Na parte, no caso, frontal e traseira, tá? Na lateral, vocês vão colocar a laje de madeira da selva. Também vamos adicionar escada, tá bom? Dessa forma, nos quatro cantos. Para fazer o telhado do segundo andar, vamos colocar laje aqui na frente das escadas. Depois mira aqui em cima dessa tora e faz um, dois, três. Vai ficar nesse formato. A mesma coisa no outro lado. Coloca a laje em cima da tora e vai fazer um, dois, três. Ambas vão ficar assim, ok? Aí vamos botar o botão, tá? Essa parte daqui de cima e aqui também. Certo. Agora coloquem a laje aqui, nesses dois cantos, tá? E avançada um. Agora vamos fazer a lateral assim. E aqui da mesma forma. Show? Aqui em cima nós vamos colocar a laje, tá bom? E completar com escada. Agora repete o processo do outro lado, tá? Ah, a propósito, aqui coloca uma escada virada de cabeça para baixo, tá bom? Agora, na lateral, vamos fazer o seguinte. Vamos retirar essas escadas daqui e avançar elas, tá? Eu acabei fazendo errado. Não ia ficar legal ali atrás, não. Bom, depois de avançar, vocês vão escolher um bloco. Eu tô usando caule de cogumelo porque tem esses detalhezinhos, sabe? Porque parecem umas ondinhas, eu achei bem bonito. Então, você faz uma escadinha com ele e um bloco de luz em cima, tá bom? Vai ficar assim. Se você não quiser pegar o caule de cogumelo, você pode botar pilar, um outro tom da terracota, tanto faz. Depois é só você subir aqui as escadas. Vai pra frente, pra trás. Uma normal e uma contrária, tá bom? Aqui também é a mesma coisa. Uma normal, ao contrário. Uma normal. Aí essa do meio, você coloca a virada de cabeça para baixo, tá? Sem aparecer o coco brilho, tá? Por quê? Porque a gente só quer a iluminação aqui, tá bom? E você pode estar colocando um botãozinho aqui no meio também. Do outro lado é a mesma coisa, tá? Agora vamos fazer o seguinte, tá? Vamos ligar
Aqui, tudo com escada. No último, é só acrescentar a laje, tá bom? Show. Aqui na frente dessas escadas, vamos acrescentar uma escada, uma laje, e depois é só fazer o mesmo sentido que a gente fez do outro. Tá vendo? Agora vamos substituir alguns das lajes, das escadas, dos blocos até por esse desbotada, tá? Ficou assim, tá? A nossa casa oriental. Ficou bem legal, bem bonita, chamativa. Bom, agora vamos para a parte de dentro. Eu já tava pensando aqui em algumas ideias. E vamos fazer um sushi? Vamos, vai ser divertido. Pega suporte de armadura, coloca aqui. E um crânio de esqueleto. Depois você pega um bloco de apoio, tá? E coloca mais um suporte. Gente, isso daqui é um capuz de couro, que ele só foi pintado de preto, tá bom? No caldeirão, então é só vocês pintarem. Se você tiver no Java, acho que é um outro jeito. Acho que é só você misturar lá com o corante. De qualquer forma, é um capuz preto. E fica assim. Bom, agora nós vamos pegar um pistão. Gente, perdoa ali, meu filho tá chorando. Provavelmente fez uma besteirinha e o pai tá brigando com ele. Daqui a pouco eu vou lá. Bom, agora é só botar a redstone e vai ficar dessa forma aqui. Olha que fofo que ficou o nosso sushizinho. Ah, é, e quem quiser, né, substituir aqui, ó, pra ter onde sentar. Inclusive, vamos ver se com placa de pressão fica um pouco melhor, né? A placa de pressão ficou levinho, mas o que eu tenho medo é que, ó, vai ficar abrindo e fechando, aí fica feio. Se você for colocar algo só decorativo, né, coloca a placa de pressão, mas se não for, né, se você ficar pisando muito aqui, não coloca não. Como é só pro vídeo, eu vou manter a plaquinha de pressão, eu não vou pisar muito aqui mesmo. Bom, e agora nós vamos incrementar aqui mais um pouco, né? Tá, vamos retirar aqui, vamos botar mais um pouco de pedra. Acho que essa aqui é a pedra negra polida. Pedra negra polida, tá, gente? Quem ficou na dúvida. Aqui no cantinho, vamos colocar moldura com os gravetos, pra fingir que é o nosso hashi, tá bom? Aqueles palitinhos que o japonês come. Deixa assim, retinho, tá? No cantinho, o nosso suposto molho wasabi. Cantinho dos molhos e é só para decorar um vasinho com uma flor. Ficou bem legal, né? Aqui vamos usar uma colmeia, um vaso de flor, um arbusto seco e uma folha da sua preferência. No caso, eu usei a de carvalho escuro para formar uma planta alta. E aqui desse lado também. E eu gosto que fica bem bonito, tá? Agora vamos fazer um cantinho de mangá, né? Aqui atrás, gente, é bom dar uma iluminada ou então preencher com alguma coisa. Se você botar para trás também fica bom. Porém, como é um cantinho de mangá, vou botar aqui na frente, bem nessa área, tá bom? E aqui, ó, vamos colocar um cosplay. Bom, para fazer o cosplay, vamos fazer o seguinte: uma cabeça de creeper e equipamentos pintados de verde. E é claro, vamos deixar ele segurando uma TNT. Nossa, ficou muito bom, né? Bom, para esse lado nós vamos fazer uma parte de armazenamento, tá? E aqui ao lado você pode botar molduras para dizer o que que você tá guardando, tá? Isso.
Beleza. Vamos botar alguns blocos que sejam úteis para sobreviver. Aqui uma bigorna, a bancada de trabalho, a mesa de cartografia vai ficar aqui também. Por que tudo tem que ficar desse lado? Porque o armazenamento vai estar aqui. Você vai estar guardando as coisas aqui, já vai trabalhar aqui sem precisar andar muito. Nesse cantinho você coloca as outras coisas que não são tão bonitas, tipo a fornalha potente, mesa de ferraria. E eu sempre gosto de colocar uma magnetita em casa, tá? Porque aí, mesmo que sua casa não seja no spawn, você encontra ela usando a bússola, tá bom? Desse lado aqui você pode continuar colocando blocos úteis, tá? Vão ficar escondidinhos. Aqui, ó, como você ganha mais um pouco de espaço dessa, por causa dessa escada, você vai tirar ela daqui e colocar os baús virados pra cá. Dessa forma, porque aí, ó, como a escada vai ficar aqui, você só vai ver ali naquele cantinho. Muito legal, né? Agora, aqui em cima é onde vai ser o quarto. Pega uma cama da cor que você gostar, né? E coloca laje, tá? Em cima, porque fica parecendo aquelas camas baixas de japonês mesmo. Aqui no nosso quarto japonês, vamos aqui no perto da cama colocar uma nederita, uma corrente só de apoio e outra aqui em cima. Quebra de baixo e mira com uma haste na corrente. E tirando, temos uma katana. Vamos botar aqui um tear que nós vamos fazer agora um armário para kimono. Ó, com alçapão, a gente coloca dois virados assim e outros dois para cá, tá? Depois disso, você pega hastes de extremidade e coloca na parte de cima. Aí depois é só fechar com alçapão também. Para fazer os kimonos é bem simples. Você primeiro precisa pegar a bandeira, tá? E colocar tinta preta. A gente vai fazer essa parte aqui que é a gola, tá? Você retira. E vamos agora fazer um X. Já vai ficar assim, correto? Agora a gente passa a linha horizontal. E por último a gente troca pro rosa de novo. E pede para fechar aqui embaixo. Vai ficar dessa maneira o nosso kimoninho, tá bom? Que bonitinho o kimono, hein? No próximo kimono vamos fazer um azul, tá? Primeiro você pega e faz a gola de preto. Depois faz a marcação, tá? Em X. Voltamos pro azul e faz a marcação embaixo. Vai ficar assim. Troca pro branco e faz uma lateral. Pode deixar assim ou pro lado direito. Acho que eu vou deixar aqui pro lado esquerdo. E temos mais um kimono, né? Temos um feminino e um masculino. Ficou bem legal isso, né? Então, gente, vamos aproveitar que a gente tá mexendo com o tear e fazer uma bandeira do Japão? É muito simples, ó. Basta você pegar a tinta vermelha com estandarte branco e botar no círculo. E tá pronto a bandeira do Japão, tá? E vamos estender ela lá embaixo na sala de estar para todo mundo ver. Tá, será que vai ficar bonito aqui, ó? Não, não tem como colocar. Podemos botar assim, ó, pendurada. Bom, né? Ah, eu só esqueci também de uma coisinha. Japonês não fica com nossos sapatos de rua em casa. Então, eles têm sapato até para ir no banheiro, se vocês querem saber. Mas foi o que... Eu nunca fui pro Japão, mas foi o que eu vi. Então, tem um sapatinho ali para sair da cama. E antes de entrar, vamos botar os sapatos aqui, né? Também. Deixa eu até pegar uma bota de nederita, né? Oh, droga, minha boneca pegou. Então, gente, por favor,
Quando chegarem aqui em casa, deixem os sapatos fora e passem álcool em gel. Gente, acabou. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like e se inscreve no meu canal. Eu faço vídeo basicamente todo dia com vários temas diferentes, tá? Quer ver algum vídeo de algum tema, algum assunto, alguma construção? Escreve aqui. Eu faço com certeza. Um grande abraço. Fui!